Eu não estou a perceber. Entra! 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 Vai ter uma câmara. Não. É só para um trabalho. É para um trabalho. Não, deixa estar a gravar ainda. Não, mas depois estou a passar a falar. Não, vais ficar a câmara. Vai ficar a câmara. Não olha para a câmara. Nós estamos a fazer um trabalho. Fecha isso. Bulhão, fecha isso. Como é que é? Fecha. Espera. Estou, Pascoal. Quantos minutos, horas para gravar? Toma. Tens uma má notícia para te dar. Faz um macaco. Um belo macaco. Gonçalo, tu és um macaco! Estou central. Estamos a chegar aqui ao Panamá. Como é que está aí a situação?